Rapaziada, vai ser meio difícil eu filmar aqui direito, mas nós estamos aqui em Grossos, perto de Mossoró, carregando um sal. Aí nós encostou o caminhão aqui no fundo, certo? Para desviar do sol aqui, até vou ter que mexer nele de novo. Perguntamos pro rapaz onde é que tinha um lugar para comer. Ele já agilizou para nós aqui, com a esposa dele lá e tal, para quem, só para uma curiosidade, ó, esse aqui é represa para criar camarão. Aí a água canaliza daqui, desce pra salina lá embaixo, cristaliza e vira sal. Acabei de perguntar pra ele aqui, certo? Então, rapaziada, tava aqui esperando aqui, vou fazer um vídeo ali fora depois pra mostrar pra vocês. Tamo aqui esperando, falei da comida e tal, aí o cara falou, não, eu faço lá. Aí me apareceu aqui, um camarãozinho, que a gente tá comendo aqui dentro do caminhão. Camarãozinho frito no alho e óleo. Trouxe uma porção aqui, generosa aqui de feijão com... Não sei o que é esse negócio amarelo aqui, eu esqueci o nome agora. Arroz aqui, farinha e tal. Entendeu? Então aqui, eu e o Eltão batendo mastigo dentro da viatura. Certo? Dentro da viatura, comendo um camarãozinho aqui, ó. Camarãozinho, ó. Tirar a cabeça do bichinho, tirar a casca. Tá no tipo. Entendeu? É isso aí, gente. Essa é a vida da gente aí. É o altos e baixos aí. Tem coisa que às vezes muitos acham, nossa, que chato e tal. Mas pra mim é uma delícia isso daqui. Eu adoro isso aqui. Entendeu? Mas vocês me dão licença aí, refrigerantinho, tal, vocês me dão licença que eu vou comer um pouco. Logo mais aí eu faço uns videozinhos aí da parte de fora lá e no final a gente edita tudo aí e mostra pra vocês, beleza? Falou, gente. Aí, rapaziadinha. Vou mostrar um pouco aí pra vocês aí do carregamento do sal, né, rapaziada. Ó, carregando. Perto de Mossoró. Cristalização que eles falam aí para virar sal. Segundo eu entendi é isso. Ela é canalizada com outro reservatório aí para cristalizar e virar sal. E evaporando, sei lá, não sei como é que funciona o procedimento aí. É isso aí. As caninhas carregou alguma coisinha ali, umas 3 toneladas, 4 toneladas aí tá saindo. E o rapaz do Iveco tá aí parado esperando o outro parceiro dele para sair junto. E nós estamos aí carregando o Fiat velho aí.